Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês, que o Espírito Santo, o Espírito da verdade, o Espírito de verdade, venha iluminar os entendimentos dos que têm sede de verdade ou da verdade, que têm fome da verdade. E são estes que o Senhor sacia a fome, a sede, com o Espírito Santo. O Espírito Santo é o Espírito de verdade. E por conta disso, ele vem sobre as pessoas que amam a verdade. Amam a verdade. E é interessante, eu estava meditando com os meus botões, pensando e avaliando bem o reino deste mundo e o reino de Deus proposto pelo Senhor Jesus. O reino deste mundo é uma proposta de Satanás. O reino de Deus é uma proposta do nosso Senhor Jesus Cristo. Então, todos nós temos que escolher ou o reino deste mundo, que é o reino de Satanás, que é o reino da mentira, que é o reino do fingimento, que é o reino da vaidade, que é o reino da injustiça, que é o reino da desgraça, que é o reino da guerra, que é o reino da luxúria, mas que é o reino da morte. É o reino da morte. Já o reino de Deus, que é o reino da verdade, é o reino da decência, da honra, da vida ordeira, a vida disciplinada. O reino de Deus, nós temos o Espírito Santo para nos guiar. O Espírito Santo é o Espírito da verdade que guia os que amam a verdade. Quer dizer, quem tem inclinação para a verdade, ama a verdade. Às vezes está enlameado na mentira, no erro, no pecado. Mas, lá no seu coração, puxa, eu queria sair dessa vida. Eu queria sair desse fingimento, dessa hipocrisia que eu tenho vivido. Eu odeio trair a minha esposa. Pô, não consigo me ver com outra pessoa do lado, sabendo que a minha esposa é tão fiel, tão leal, tão bondosa para comigo, ou o meu marido é tão bondoso para comigo, como é que eu vou traí-lo? Como é que eu vou? Eu não posso nem pensar nisso. Quer dizer, são pessoas que têm uma tendência forte para o reino de Deus, que é o reino do Espírito Santo, que é o governo do Espírito Santo, o governo do Espírito de verdade. Então, cada pessoa, cada ser humano tem que escolher entre um ou o outro reino. Quando a pessoa escolhe o reino de Deus ou quer o reino de Deus, então, Jesus é a porta. Jesus, na mesma hora, entra em ação para convidá-lo para entrar no reino de Deus. Jesus é a porta, eu sou a porta, disse Jesus. Então, quem quiser entrar no reino de Deus tem que entrar por Jesus. Não é a religião, não é o São Fulano, Beltrano, Cicrano, nada disso. Não é a igreja, a instituição, nada disso. É o reino de Deus, é o domínio da justiça, do que é certo. A pessoa que vive no reino de Deus, ela vive no reino da justiça, do que é correto. Às vezes uma bobagem. Ela, por exemplo, tem um papel na mão para jogar fora, ao invés dela jogar
no chão, na rua, qualquer lugar. Não, ela escolhe o lugar apropriado para colocar aquele papel que não usa mais. Então, o reino da justiça, as pessoas querem viver e fazer o que é certo. Se elas têm condições de ajudar as pessoas aflitas, então ela vai ajudar. Ela vai ajudá-las. Então, quando a pessoa vive no reino, no governo, sob o governo do reino de Deus, que é o Espírito Santo, ela quer o bem do seu próximo. Ela pensa como Deus. Ela pensa como Deus pensa. Deus quer o bem de todos. E quando a pessoa vive no reino de Deus, ela quer o bem do seu semelhante. Ela pensa como Deus, quer o bem do seu semelhante. Agora, se a pessoa gosta mesmo da libertinagem, ela gosta mesmo da bagunça, da desordem, ela não quer saber nada de verdade, ela vive na mentira, ela ganha pela mentira, ela tem vantagens extraordinárias com a mentira, ela ganha rios de dinheiro com a mentira, mas, vai chegar um momento que a mentira vai bater a sua porta para cobrar os juros e correção monetária do uso que ela fez do seu poder de mentira. Então, eu agora estou me lembrando de um político muito influente. Ele teve câncer e nos últimos momentos da sua vida, ele estava apavorado, desesperado, porque ele tinha sua consciência pesada de tanta coisa errada que ele tinha feito, tantos males tinha feito para as pessoas, tantos roubos que ele tinha usado, né? A vida toda de mentira. E ele ficou rico com a mentira. Mas na hora da morte, ele estava desesperado. Ele não tinha paz. Ele estava com medo. E é claro, quando a pessoa tem medo da morte, é porque ela tem culpa no cartório. Ela está em falta com Deus. Quando a pessoa está na beira da morte e não tem medo da morte, ela enfrenta a morte com um sorriso nos lábios, porque ela sabe que a morte não existe para ela. Morte que significa separação. Então, ela não é separada de Deus, ela continua. Jesus diz: quem vive e crê em mim, quem vive e crê em mim, nunca, nunca, nunca morrerá. Então, quando a pessoa está na beira da morte, que ela sabe para onde vai, ela vai tranquila. Paulo disse: para mim, o morrer é lucro. Então, a morte não apavora os que são da verdade, os que vivem na verdade, os que vivem na dependência da verdade. Vivem na verdade e na dependência da palavra da verdade. Então, quando a pessoa está na palavra de Deus, quer dizer, sujeita ao reino de Deus, o reino da verdade e de verdade, o reino de justiça, ela não tem medo da morte. Mas, se ela não tem certeza da sua salvação, ela teme e treme e apavora. Engraçado. Apenas lembrando aqui, eu tenho um amigo que estava me ajudando, me auxiliando, ele estava me ajudando na fisioterapia. Então, a gente falava das coisas de Deus, e ele, muito bacana, muito
uma pessoa assim, até bondosa e religiosa. Mas chegou um momento que eu cheguei para ele e disse assim, rapaz, olha para mim, bem nos meus olhos, preste atenção. Eu vou fazer uma pergunta para você, não me leva a mal não, mas é uma pergunta que talvez você vai descobrir quem você é diante de Deus. Ele, pois não, bispo, pode falar. Aí eu falei, olha, se você morresse agora, nesse momento, você tem certeza para onde vai a sua alma? Quando eu falei assim, parece que ele havia tomado um choque. Ele arregalou os olhos, ele ficou como que paralisado, chocado. Ele ficou impactado com aquela pergunta. E aquela pergunta o perseguiu o dia inteiro. Depois ele me falou. Eu posso imaginar. Você que me assiste nesse momento, qual a sua resposta para essa pergunta? Não precisa falar para mim, não. Nem precisa escrever aí, responder. Nada disso. Responda para si próprio. É isso que eu quero. Se você morreu hoje, agora, nesse momento, terminando essa live aqui, você... Pum! Se você for morrer, aí você tem certeza para onde vai a sua alma? Você tem certeza? Para onde vai a sua alma? Porque você sabe, quem vive sujeito ao reino deste mundo, quem vive sujeito ao reino ou sob o governo do reino deste mundo, que é o reino da mentira, é o reino de Satanás, já sabe para onde vai. Mas quem vive sobre o reino de Deus, o reino da justiça, o reino da verdade, esse pode fazer a pergunta quantas vezes quiser, porque está sempre firme, convicto de quem tem crido. Então, minha amiga e meu caro amigo, eu não estou aqui querendo apavorar ninguém, eu estou apenas trazendo à baila um fato que cedo ou tarde você vai, nós todos vamos enfrentar, se o nosso Senhor Jesus não vier antes, nós vamos ter que enfrentar. E qual vai ser sua reação na hora, prestes a passar para a eternidade? Qual a eternidade que você vai viver? Então, minha amiga e meu caro amigo, Jesus, por isso que Jesus disse assim, ó, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Depois ele disse para Satanás, olha, Satanás o tentou com a fome, Jesus estava com muita fome, e Satanás disse, olha, transforma essas pedras em pães. E então Jesus disse para ele, nem só de pão o homem viverá, mas de toda a palavra. Quer dizer, o homem vive da palavra que sai da boca de Deus. Jesus vivia da palavra que sai da boca de Deus. E quem vive no reino de Deus, vive da palavra que sai da boca de Deus. E quem vive da palavra que sai da boca de Deus, vive na verdade. E quem vive na verdade, vive na luz. E quem vive na luz, está certo para onde vai, logo após deixar esse corpo aqui na terra. Não é verdade? Deus abençoe vocês. Que o dia de hoje seja glorioso, que você tenha um encontro com o Senhor Jesus, você que ainda não teve, você que não teve o selo do Espírito Santo. O Espírito Santo é o carimbo de Deus, é a marca de Deus naqueles que vivem na verdade, que vivem na dependência da palavra que sai da boca de Deus. Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Amém.